Boa tarde, terça-feira, sua linda, você chegou! Que delícia, seja bem-vindo, bem-vinda! Que gostosura, que tal colorir a sua semana, aproveitar essa semana, botar a mão na massa, literalmente, tirar os seus pincéis do armário e começar a fazer uma pintura em tecido. Se você nunca fez, essa é a oportunidade. Se você já sabe fazer, que tal aprender dicas valiosas numa pintura 3D? Isso mesmo, eu vou te falar. E principalmente numa pintura em tecido. Tecido colorido, uma das maiores dúvidas de quem faz pintura em tecido, o pessoal pede e a gente mostra. Isso mesmo, você passeou aqui junto com o grande Wesley nessas pinturas, gente, olha, ai meu Deus, peraí que eu vou mostrar, né, lá vou eu, não aguento. Olha só esse macarrão, já reconheceu essa pintura maravilhosa, super realista, 3D, olha essa, gente, olha que linda pintura. E também, claro, né, não é só o tecido em si, nem a pintura, é todo o trabalho, olha só, dos barrados, vou colocar aqui, que peça linda, com esses tecidos incríveis, chiquinho, da Estilotex, olha só que ideia, inspiração para você começar a sua semana, e eu estou com ela, a maravilhosa Verônica Silva, Vê, seja bem-vinda, obrigada, que linda, te adoro, sou fã de carteirinha da Vê. E vocês que estão aí, tenho certeza que também convidar a todos vocês a estarem hoje conosco nessas dicas maravilhosas de pintura em tecido. A nossa peça, Vê, eu até falei, gente, o que, que nós vamos fazer? Eu, né? Imagina, eu vou assistir babá aqui. Hoje a Vê vai mostrar pra gente essa pintura num tecido colorido. E olha que ideia legal que ela trouxe. É uma banana e o tecido maravilhoso, gente. Ele tem uma vibração incrível. Ele é um amarelo, mas ele é sazonal. Vê, esse amarelo você disse pra mim que, como que chama? Amarelo girassol. Amarelo girassol, isso. Da Estilotex. Lindíssimo tecido em pano de copa. E também o barrado, que é um tecido, olha que lindo, estampado. É, na verdade são duas coleções da Estilotex, tem o xadrezinho, que tá super em alta também, e esse de quitanda que também tá lindo. Gente, esse de quitanda super vibrante, olha que cores, resolução de imagem incrível e qualidade também. Estilotex, aproveite, curta, e se você não conhece essa linha, ou é coleção nova, aproveita, entre em contato estilotex.com.br ou também no DDD, liga no WhatsApp, manda mensagem, as meninas são atenciosas demais. Você pode perguntar qual é o armarinho mais próximo de você que tem essa coleção da Estilotex. O DDD é 19 e o WhatsApp 996173968. Então, entre em contato, fala, oi gente, eu assisti, tô assistindo a live, a Verônica fazendo essa peça linda. Isso. Vê do céu, menina, olha, já tem um monte de gente aqui. Denise Mateossi, um beijo. Luciene, a Shirley Lins, ela pinta muito, gente, pinta. Meu Deus, eu abaixo, assim, né? Escrevo ainda. A Leilane, olha que legal, Leilane, fora as lives e YouTube, onde posso assistir vocês? Leilane, nós estamos de segunda a sexta, meio-dia e meia, é um encontro marcado todos os dias, live, ao vivo, pela vitrine, no Face e no YouTube, mas nos acompanhe nas mídias digitais, que a qualquer momento você também tem passo a passo rápido, dicas rápidas. Agora, no Dia dos Namorados, a semana que vem, nós teremos também no dia 10, 11 e 12, uma dica rápida, assim, ó, papum, pra você ir lá no Instagram da vitrine. Então, se você ainda não curtiu, vá nas redes sociais, Instagram, Face e YouTube, vitrine do artesanato. Sônia, Maria José, um beijo pra todo mundo. A Nana tá compartilhando. Linda! Beijo pra você já. Maria Alves, Mara José, eu amo os tecidos da Estilotex. A Denise já falou, verdade, já conhece. Lolo, é muito lindo, verdade. Vê, vamos lá, por favor, fica à vontade. Vamos lá começar agora, tá? Como você lindamente falou, nós vamos pintar na Estilotex, no tecido Estilotex. Então, como ela já disse, como a Tati falou, entra em contato no WhatsApp. Ah, eu vi a Verônica pintando aquele amarelo lindo, e a gente não tem só amarelo. Tem verde, tem vermelho, tem preto. Ai, é verdade. Tá? Até vou pedir, por favor, o Wesley está aqui com a gente, grande Wesley. Mostra isso, essas cores, esses tecidos, que também é catita, né, Vê? É, o catita é lançamento, tá super em alta. Perfeito. Tá?
bonito. Olha, esse pano outro de copa que passou aí, o tecido maravilhoso também, coloridinho. Isso. Lembrando que tem na vitrine do artesanato também essa coleção de panos de copa colorido. Perfeita a imagem, lindo, Vi. Bom, vamos começar, eu vou dar alguma dica pro fundo, tá? Aqui a gente tem aquela misturinha que as meninas estão acostumadas, né, que eu sempre uso, que é uma parte de aquarela para uma parte incolor. No fundo, Tati, eu sempre gosto de fazer um fundo bem grande, com várias cores. Nesse, eu fui bem comedida nas cores, porque eu queria mostrar mais o amarelo do tecido. Sim. Então, ou seja, há várias formas de você pintar no tecido colorido. Algumas pessoas passam branco antes, outras pessoas usam a cor do tecido para favorecer a pintura, certo, tá? Então, todas as formas são válidas, cada uma, né, do claro, seu jeitinho. Aqui é o seguinte, pincel chato, né, com filamento firme, eu vou contornar o desenho, ó, um pedacinho do desenho com o verde baby e a misturinha junto e vou puxar com movimentos circulares, ó. Pra ficar um fundo mais destacado, pra destacar o meu, ainda mais meu amarelo. Então, repetindo, misturinha no pincel, tinta verde baby, venho aqui e contorno o meu desenho, e aí eu puxo pra fora do meu desenho com movimentos circulares. Aqui eu risquei com carbono vermelho, tá, gente? Como a gente vai pintar elementos não muito escuros, com exceção da cereja, o ideal é que a gente coloque mesmo um carbono entre vermelho, não, evitem o preto e o azul, tá? Para não manchar a sua pintura, ó. E aí depois nos cantinhos eu peguei quase nada de cinza e fiz um pouquinho, não espalhei muito, só um pouquinho, ó. Então esse foi o fundo que a gente fez, tá? Uma dica de fundo aí. Ah, Verônica, por que que você usa esse pincel perto do risco e faz o contorno? Para que eu não borre dentro do risco, tá? Certo. Principalmente porque aqui vai ser amarelo, não vai tampar, por exemplo, o cinza se eu borrasse. Perfeito. É impossível tampar? Não, não é impossível, mas dá um pouquinho mais de trabalho, principalmente para quem tá começando. Certo. Bom, vamos fazer essa banana aqui, que é o que chama mais a nossa atenção. É verdade. Né? Então, a gente usou o amarelo do tecido, o próprio amarelo do tecido, para fazer uma banana bem amarelinha. Sim. Então, o que eu faço? Eu vou começar com um tom mais claro, nesse caso, o vanilla, ó, e faço aqui como se fosse uma espécie de pré-luz, certo? Perfeito. Depois, com mostarda, tinta só na pontinha do pincel, na metade do pincel, ó, a gente vai fazer os efeitos dela, né? Então, aqui eu vou fazer um pouquinho, posso fazer um pouquinho de nada de sombra aqui em cima, ó. Aqui também, nessa dobrinha. Onde tá marcado com carbono, a gente pode colocar o mostarda, tá? Ô, Vê, o pincel é seco. Isso, o pincel seco. Eu só usei a misturinha no fundo, tá? Não tô usando certo agora no, na pintura. Ó. Olha, mandar um beijo, Zelma, prof querida, esteve com a gente, tá assistindo no YouTube, lindíssima. Cristal Angel, também um beijo pra você lá do YouTube. Bom, o que a gente vai fazer agora? Vai pegar e vai preencher todos os lugares onde eu não coloquei tinta com o amarelo. Ah, mas o tecido é amarelo, é necessário eu colocar o amarelo? Sim, é necessário para que eu possa fazer a mistura de cores, tá? Então a gente tem que pintar sim. E mesmo assim, o amarelo da tinta, que nós estamos usando o amarelo luz, é um pouco diferente do amarelo do nosso tecido. Certo. Então, ó, a gente vai preencher todos os lugares onde não preencheu, sempre seguindo a trama do tecido e o nosso risco, ó. Então, eu não tô fazendo assim na horizontal nem na vertical. Eu tô seguindo o meu risco, ó. Tá? Sempre seguindo o risco. Por que a gente faz isso? Para que já fique com o formato do nosso desenho. Lembra quando a gente era pequeno? Aí a professora falava assim, vai pintar com lápis de cor? Pinta tudo na mesma direção. É verdade. Então, é para já ficar com o sentido do nosso desenho, tá? Ô, Vê, e essa trama do tecido ajuda muito. Nossa, é muito fechadinho. Né? Sim, ó, como é que ela tá indo com a tinta, isso né? Isso que eu tô percebendo. Ela é bem fechadinha. Os tecidos da Estilotex pra pintura, não só pra pintura, né? É, mas a gente fala pra pintura que é a minha área. É. Mas os tecidos pra pintura são excelentes. A gente, o trabalho você vê mais vivacidade. É, eu tenho mesmo como comparar, porque eu já usei outros tecidos, uhum, né? E a gente consegue comparar, então você consegue... Economia de tinta. Exatamente, também, né? Economiza muito. O Catita, então, nem se fala. É. É, ele é um lançamento que a Estilotex arrasou. Porque, olha, ele é muito fácil pra pintar. Você pinta muito mais rápido, porque o pincel desliza muito. E fora a beleza que já vem, né? Tudo
tudo Sim. prontinho, é só pintar. Lembrando que os tecidos também não é só para pintura, tem para bordado, patchwork. Exatamente. Tem tecidos que você, qualquer técnica, costura, aproveite também. Então conheça um pouquinho mais da Estilotex. DDD 19996173968. Agora a gente vai usar um pincel um pouquinho mais mole, de filamento mais molinho, tá? Eu tava usando um pincel de filamento. Filamento é a ponta, tá, gente? Mais durinho, agora a gente vai usar um mais molinho. Eu vou pegar um pouquinho do meu verde folha, mas é muito pouco mesmo. Eu vou até mostrar na mão, ó. Quase nada de verde folha, tá vendo? Olha. E aí, eu vou fazer aqui perto dessa... desse detalhe da banana, que eu confesso que eu não sei o nome desse detalhezinho, tá? Vou colocar o bumbum da banana. Certo. Tá bom? Ó, aí você coloca aqui os detalhes de verde, bem pouquinho. Sabe aquela banana que tá... acabou de amadurecer? Uhum. Então a gente põe alguns detalhes em verde. Pode pôr um pouquinho aqui. Puxando. Olha, a Lúcia Gonçalves perguntou aqui, a gente vai falar... porque tem dois amarelos sendo utilizados aqui. O amarelo do tecido é Isso. amarelo girassol. Exato. E a cor da tinta, qual é? Vi? Amarelo luz. Amarelo luz. Isso. Então já ficou registrado. E lembrando para você que está chegando agora, se quiser o molde, o risco, tá? Nós vamos disponibilizar na página do Face da vitrine ainda hoje. Exatamente. E aí a gente faz alguns detalhezinhos com o verde, ó. Para dar mais ênfase nas dobrinhas da nossa fruta, né? Vou pegar ainda um pincel, de novo, maleável, tá? E a gente vai fazer essa parte aqui de preto, ó. Que número é esse? Esse é o número 4, referência 421, tá? Perfeito. Vou fazer aqui um pouquinho. Vejam como foi bem rapidinho pra gente preencher uma banana. Por quê? Primeiro que o tecido é amarelo. E a gente tá fazendo a banana amarela, então já facilita o preenchimento. Segundo, que o tecido, como ele tem a trama bem fechada, o pincel corre muito bem. Verdade. Né? E assim eu consigo preencher toda a trama do tecido. Fizemos aqui a parte preta, vou pegar um pouquinho de nada do nosso sépia e vou reforçar algumas partes pretas, ó. Olha já que 3D que já vai tomando forma aí. Ela salta do tecido, maravilhoso, hein? Olha, vou aproveitar, a Joana Natalina, lá do YouTube, perguntou se Estilotex é só loja virtual ou entra em alguma loja em alguma cidade. Olha, Joana, a Estilotex é uma loja virtual, mas ela também, os produtos da Estilotex são vendidos em todos os armarinhos aqui do Brasil. Então, por isso que entre em contato com o pessoal para saber qual a loja de artesanato ou o armarinho mais próximo de você para conseguir esse tecido. Ó, esse é catita. É lançamento. O que, que é o catita? Aproveitar para a Verônica explicar rapidinho para a gente. É, ele é uma faixinha. Vamos ver se esse... Ah, esse é o catita. É o catita. Ele tem uma faixa para pintar. Na verdade, você pode pintar nele todo, porque todo ele tem como pintar. Certo. Mas ele já vem com uma faixa, né? Com esses frisos né? bem... cintilantes também, né? Acetinados. É então fica bem mais bonito no trabalho, dá pra fazer semaninha. Sim, nossa, é uma gama de ideias que não dá nem pra imaginar agora, e já né? vem com um acabamento perfeito. Sim, já vem com acabamento perfeito e já é pronto pra você pintar. Perfeito. Tá? Ó, Vitor, só tem mais uma perguntinha Tudo do Francisco. Bem. Como calcular preço? Eu sei que depende de região para região, o valor do material que você consegue. Isso, tem algumas pessoas que falam que a gente tem que colocar, somar os custos e multiplicar por 3. Em algumas regiões isso pode até funcionar, tá? Mas em outras, o ideal é que você realmente coloque na ponta do lápis todos os seus custos, incluindo quanto que eu gastei de luz, quanto que eu gastei de água. Por exemplo, eu gasto pouquíssima água, mas eu gasto água, né? A gente gasta luz de um dia inteiro pintando. Quanto que seria isso? Conta de luz dividido por 30 para ver quanto que você usou no dia. E aí, depois disso feito, é que você coloca a sua margem de lucro. Então, quanto que você gostaria de ganhar em cima daquele trabalho que você teve, né? Quanto que é a sua hora? É verdade. Né? Quanto é o seu dia? Então, assim, realmente é muito complicado falar de cada região. Claro. Essa é a forma com que eu trabalho, tá? Então, o que eu faço? Desenhos mais simples, eu cobro um preço. Desenhos Sim. mais complexos, que me demandam mais tempo, eu cobro outro preço. Perfeito. Tá? Então, é legal você ter preços diferentes para atender a todos os públicos. Aquele que está disposto a pagar mais pelo seu trabalho, porque vale mais, e aquele que não está disposto a desembolsar tanto. Perfeito! Ó, tivemos tá? uma aula de precificação incrível. Bom, aqui eu fiz algumas manchinhas...
com mostarda, bem pouquinho, ó, ainda com pincel maleável, para dar aquele efeito legal. Então, a gente fez algumas manchinhas na nossa banana. E aí, eu posso aproveitar, pegar de novo aquele pincel que a gente usou para preenchimento, um pouquinho de nada do vanilla e dar uma leve iluminada aqui em cima. Por que que não é uma iluminação que fica aquele branco marcado? Porque não é uma superfície refletora. O que que isso significa? Quando bate a luz na casca da banana, ela não tem aquela superfície que reflete muito a luz, né? Então, por isso, não vai ficar tão marcado como vai ficar nas nossas cerejas. Certo. Tá bom? Perfeito. Olha, tem pessoas chegando. Ai, que delícia. Meu Deus, que coisa boa. A Taninha tá aqui. Tani Ávila. Gente, que coisa fofa. Vi, best friend. Aqui ligadinho nos melhores produtos do mundo, Estilotex. Amo vocês. Beijo, Tati linda. Beijo, que delícia, Taninha. Sempre acompanhando você. Adoro. Taninha arrasando também. Um beijo. Lia Toledo, prof querida, também tá aqui com a gente, já compartilhando. Lia fez uma pergunta legal. Se pra fazer esse efeito, a gente tem que passar um tom sempre escuro, um efeito de 3D, não necessariamente. Não, na verdade o que a gente tem que fazer é o seguinte, é observar muito luz e sombra. Quanto mais efeito de luz e sombra você dá, mais realista e mais 3D ele fica, perfeito, tá? Perfeito. Então, se você observar luz e sombra no lugar certo, claro. Ah, mas como é que eu vou saber disso, Verônica? Gente, eu tô usando um verbo seguinte, observar. O verbo no realismo e no semirrealismo é observar. Então pega uma banana e observa, coloca um foco de luz diferente e observa, tá? Ótimo. Então, luz e sombra. Colocou um bom efeito de luz e sombra, você consegue esse efeito. Perfeito. Tá bom? Vamos fazer a cereja agora? Vamos. Olha que lindo. Verônica usou pouquíssima tinta, hein? Sim, pouquíssima tinta. Agora a gente vai fazer a cereja. Eu vou estar com a Taninha lá no Rio de Janeiro mês que vem. Ai, gente, beijo, que delícia. Ai, manda um beijo. Você bem legal. Imagina a bagunça que vai surgir aí, né? Ai, com certeza, gente. Eu vou acompanhar. Bom, vamos lá. Eu vou usar o vermelho escarlate, o vinho, o púrpura e o rosa country. Perfeito. De novo, gente, é a mesma coisa. Verônica, você tirou essas cores da sua cabeça? Não, eu peguei uma cereja. Ah, você pegou a cereja mesmo? Não, peguei uma foto, tá, gente? Adorei. Também não foi assim tão... realista. É, não foi tão assim, tipo, vou na feira comprar uma cereja só pra pintar, tá bom? Mas eu peguei uma cereja, uma foto, e aí eu observei. O que que a gente observa nesse contexto? A gente observa que ela tem... A cereja, sim, é uma superfície refletora. Se a gente olhar a cereja, parece que ela é envernizada, é isso, né? Mesmo. Então, bateu luz... Fez sombra, fez um reflexo, fez uma marca, então tudo nela fica bem marcado. É, é o que a gente vai fazer aqui. Vou fazer essa grandona aqui, ó, que fica mais fácil pra gente visualizar. Perfeito. Tá? Aí, obrigada, Wesley. Nessa grandona é o seguinte, tem um pouquinho de nada de rosa country desse lado. Ó, esse vejam... é um lixadinho, vê? Isso, é um lixadinho. É a mesma versão daquele que a gente tava usando pra banana, só que menor, tá? Ah. Esse é o 326 número 4. Perfeito. Ó. Aí, eu vou fazer as minhas manchinhas com o púrpura, ó. Bem marcado. Olha a Ivone do YouTube. Gente, adoro pintar banana e comer, nem se fala. Banana dá pra comprar e você observar. Como é, a banana dá. Disse. Cereja também dá, tá? Só que eu não sou assim, aquela dona de casa pendendo, que vai no supermercado. Ai, adoro. Então, adoro a realidade dos fatos. É, gente. Então... Assim, a gente se identifica muito. É, entendeu? Então, vai foto mesmo, gente. Vai o... Vai vamos o, ser práticos. É. Vai a internet, né, que ajuda todo mundo. Oh. Ó, vamos manchar um pouquinho. Usei, então, o rosa e aqui o púrpura. Agora eu vou com o vermelho fazer uma mancha aqui no meio. Nossa, Verônica, que bagunça essa cereja é. Tudo isso pra chegar naquele resultado que vocês viram, ó. É pra deixar manchado mesmo. Tá vendo que eu vejo algumas manchas de cores? Quando é uma superfície refletora, as manchas ficam mais aparentes, tá? Normal isso. Ó, preenchi mais um pouco com o púrpura, vou usar um pouquinho do púrpura desse lado. Olha, Tobias fez uma pergunta bacana aqui do Face. Pode falar. Ele perguntou se para pintar no pano de copa branco, são as mesmas cores? Mesmas cores, gente, ah, não ótimo. Muda nada, tá? A única coisa é que se você quiser fazer um fundo um pouco mais destacado, com um azul, por exemplo, um azul cristal, que é mais escuro... Fica legal também. Legal. Ah, porque o tecido é branco. Mas se quiser fazer nesse mesmo tom também, não fica feio. Fica muito bonito.
é que o branco, eu acho que você tem que passar mais de uma demão ou não? Não, mas não. Você tem que tampar bem o buraquinho do tecido. Tá legal. Tá? Então tem que prestar muita atenção depois de seco, se de repente não ficou alguma falhinha. Vamos lá, quando eu falo, não é o buraquinho, tá? Vamos corrigir. Uhum. A gente tem que tampar todas as linhazinhas do tecido. Perfeito. Não, um buraquinho. Desculpa. Se a gente tampa o buraquinho, é impossível, porque vai vazar muita tinta, entendi, né? Pode endurecer. Pode endurecer, tá? Então, você tem que tampar toda a trama do tecido. Mas, o branco da Estilotex, assim como o colorido, tem a trama muito fechada e você não vai encontrar dificuldade pro preenchimento, tá? Então, ó, preenchi de vermelho, rosa country e um pouquinho de púrpura, certo? Perfeito. E agora? Agora eu vou com um pincel maleável de novo. Vejam que eu usei dois pincéis até agora. Um mais durinho e outro mais maleável. A gente vai usar aqui o vinho. E eu vou reforçar alguns pontos da manchinha dele, ó. Então eu vou reforçar aqui. Vou reforçar desse lado aqui. E vou reforçar um pouquinho aqui. Olha, perfeito. Enquanto isso, vou mandar um beijo. Maria de Souza, Maria Cibida, Iara, muito linda. Roseli adora o trabalho da Verônica. Rosali, beijo. Rosali Schultz, beijo pra você. Andréa vai lá na feira do Rio de Janeiro. Que delícia ver. Olha só, Nivalda também. Vamos lá, vou tirar essa dúvida? Vamos, Nivalda, é agora. Por favor, o tecido verde fica bom também? Tira essa dúvida, claro, a gente tira agora. Assim como a Verônica disse, aproveitando aqui a deixa, tanto qualquer tecido branco, ela usou o amarelo, porque muitas pessoas têm dúvida de pintar em tecido colorido, né, Vê? Mas lembrando que no verde a mesma cor também. Mesma coisa. O ideal, gente, por que que eu comecei com amarelo? Uma vez eu vim aqui já e a gente usou um amarelo um pouco mais claro e agora a gente tá usando um amarelo mais escuro. Se você tem vontade de começar a pintar no tecido colorido, comecem com as cores mais claras. E assim você vai pegando experiência, né? E também mais segurança para lidar com o tecido colorido. Tá? Então, no verde, seria a mesma coisa. Qual seria a diferença no verde? Para pegar o tom amarelo, você tem que colocar mais demãos de tinta. Certo. Então, provavelmente, em alguns pontos, você vai ter que colocar um pouco mais de tinta do que necessariamente no amarelo. Tá, perfeito. Tá bom? Essa é a única diferença. Ouvi, ó, a gente vai finalizar, mas antes de finalizar, a Verônica vai falar das redes sociais dela, mas o pessoal sabe o que tá pedindo? O quê? Pra você fazer a cereja aberta. Olha ah, só. Ah, cereja aberta? Dá, tudo bem, sim, vamos gente, fazer. A gente aproveita a Verônica aqui. Tá, então vamos lá, vamos fazer a cereja aberta. Minhas redes sociais, você falou, isso, né? Isso, por favor. Gente, tem muitos outros trabalhos com o Estilotex, tá? Se vocês tiverem dúvida de como lidar com os tecidos Estilotex, as cores, pode entrar em contato comigo nas redes sociais. Então, no Instagram é @vartes e no Facebook é @vartesepresentes, tá bom? Ótimo. Aceita encomenda, Verônica dá aula também, workshop pra você. Isso aí. Quer aprender, sensacional. Bom, vamos lá. Enquanto aqui seca, que é uma ótima deixa pra gente fazer a iluminação, certo. Porque, como eu falei, é uma superfície refletora, precisa ficar com um branco bem nítido. Perfeito. Então, se eu fizer agora com o vermelho molhado, você concorda que vai ficar rosado? Vai misturar o branco verdade. E o vermelho e vai ficar rosado. Então, vamos esperar secar e vamos fazer a aberta como vocês me pediram. Perfeito. O que, que a gente vai fazer? Mesmas cores. Aqui no fundinho, a gente vai usar o púrpura, ó. E aqui, a gente vai usar o vermelho, ó, puxando pra dentro em direção ao púrpura. Tenta preencher bem a trama do tecido, tá, gente? Agora sim, a gente tem que tomar um cuidado com a trama do tecido, porque nós estamos usando o vermelho e não mais o amarelo. Certo. Aqui, se a gente não preencher toda a trama, não tem problema, porque é amarelo. Bacana. Agora, aqui é importante que a gente note, né, que a gente observe que tem que preencher toda a trama perfeito. Do tecido. Bom, vamos lá. O que, que eu fiz aqui no, na cereja aberta, ó? Vamos colocar um pouquinho de vermelho. Ó, é aleatório, gente. Ó, a pincelada é aleatória, tá vendo, ó? Eu só tento fazer de acordo com o meu risco, ó. Certo. Tá vendo? Eu seguindo a pincelada de acordo com o risco. Um pouquinho do púrpura. Mas o púrpura no centro é mais aqui só, tá? Então, tentei não exagerar nos demais espaços. Aqui eu vou colocar o rosa.
ainda é o rosa country, as mesmas cores que a gente usou na casca. Perfeito. Olha, eu tô vendo aqui, a Verônica, quando ela muda de cor, ela limpa o pincelzinho. É, na verdade é só quando eu mudo de um claro para um, de um escuro para um claro. Entendi. Mas quando eu vou do claro para o escuro, eu não limpo. Não tem problema. Não, ótimo. Tá? Agora, quando eu vou do escuro para o claro, eu mudo para não sujar, principalmente onde eu tô pegando tinta, sabe? É verdade. Olha aí, ótimo. E eu limpo o pincelzinho só no pano, não precisa lavar, tá? Bacana. Não tem essa necessidade. Ó, então eu tô preenchendo toda a trama do tecido com pinceladas aleatórias seguindo o risco, ó. Olha, Yara morre de medo de pintar em tecido colorido. Menina, é muito não, fácil. Não, mata esse medo aí. Mata, manda vamos ele matar, embora. Eu... Show medo de pintar em tecido colorido. Chega. Ó, Luciene, pra pintar pintura em tecido, todos os pincéis têm que ser macios? Não, né, Vê? Não, não. Quando os tecidos são coloridos mais claros, necessariamente você não precisa usar um pincel de filamento mole, tá? Mais macio. Agora, quando o tecido é mais escuro, para dar alguns detalhes, o filamento macio é fundamental. Porque acontece, quando ele tem o filamento macio, ele não tira tinta. Ele só deposita a tinta, que é o que você precisa no tecido escuro. Legal, tá? Vi. Agora, quando você usa o outro ele vai raspando a tinta. Vocês perceberam quando a gente pintou a banana, fez um barulhinho? Como se estivesse raspando? É o lixadinho. Exato, é o lixadinho. Ele vai tirando a tinta, tá? Ele vai espalhando mais a tinta. Aí o fundo você faz também, com exatamente. O pincel mais durinho. Isso. Perfeito. Tá? É isso no mais claro, tá bom? Bom, fizemos aqui, agora vamos para o branco. Deixa eu pegar o branco aqui embaixo, pra gente fazer todas as luzes. Então, vamos lá, gente. Vamos lembrar que aqui... Esse pedacinho de casca aqui, vocês vão fazer igualzinho o pedaço da casca maior aqui dentro, tá? Mesma coisa. Vamos deixa eu pegar um golinho de água, que a gente fala bastante. Olha, gente, tá tanta dica gostosa aqui. Sensacional, tá? O pessoal tá amando, tá batendo palma. Manda chuva de coração, gente. Ah, gente, com esse tecido aqui, a gente viaja. É assim, ó, quando a gente trabalha com bons materiais, né? A gente consegue desprender o nosso tempo fazendo outras coisas, criando mais. Agora, se você lida com materiais que não são tão bons assim, aí você fica preocupado em preencher toda a trama. E o resultado não é satisfatório. Não é satisfatório, entendeu? Enquanto quanto você gosta do resultado, o trabalho flui melhor. É isso mesmo. Né? Bom, vamos lá. Agora a gente vai fazer aqui alguns detalhes da nossa cereja aberta e também da fechada, tá? Da aberta, a gente vai usar muito o filete. Então, eu vou começar o filete com o vinho. E vou puxar aqui, ó, em direção ao centro dela, ó. Pra fazer como se fosse aquelas ranhuras que a semente que foi tirada deixou, certo. Tá? Então, eu meio que contorno e dou umas puxadinhas pra dentro do nosso desenho. Vou de novo pegar a tinta vinho e dar uma reforçada no púrpura, ó. Tá vendo? Aí eu dou mais profundidade, você viu? Perfeito. Como que eu dei essa profundidade? Aqui eu fiz seguindo um risco, certo. Né? Um tipo de traçado. E aqui, ó, foi em outro traçado. Tá vendo? Ah, em outra pincelada. Exatamente. Olha, aí a gente movimento. Dá texturas diferentes. Olha, que legal, viu? Tá? Agora, a gente vai pegar o branco de novo. A cereja, ela tem superfícies muito refletoras, inclusive quando tá aberta. Ela tem uma superfície que, como ela é molhadinha, é a água é refletora, reflete bem o branco. Então, a gente vai fazer só uns risquinhos assim, ó. Tá vendo? Não precisa ter muito cuidado de fazer muito certinho, de ficar muito tempo. É só deixar o seu pincel brincar bastante. Ó, como se fossem uns... Tá suculenta, isso, né? Isso, exatamente, ó. Ela tá bem molhadinha, cheia de suco. Olha, vamos ter uma pergunta aqui bacana. Lúcia, no Oxford, minha pintura desbota. Por quê? Provavelmente porque você não usa espessante antes, tá? O ideal é que você use alguns espessantes antes de... Junto com a pintura, principalmente, pra pintar. E entra essa dica que a gente falou. Verdade. O Oxford, o ideal é que você use também pincéis mais molinhos, tá? Ah. Que não raspem tanto a tinta. Perfeito. Porque o Oxford, ele não tem muito algodão. Uh-huh. E as tintas para tecido é para lidar com o algodão, justamente. Tá? Então, por isso que às vezes não funciona. Ó, aqui no centro, a gente vai fazer uns risquinhos. Também, ó, para parecer que tem um suco lá dentro, tá? E aí, esse é o nosso, a nossa cereja aberta. Também posso escurecer um pouquinho entre os entre o suco, né? Vamos chamar assim, que é o suco mesmo da fruta. Posso escurecer com um pouquinho de púrpura, de vinho. Gente, dica interessante, seja tecido colorido ou tecido branco,
O branco, depois de seco, ele tende a chupar um pouquinho mais, então é ideal que vocês deem um retoque. Aqui eu tô usando 421 de novo, só para não ficar tão filetado, né? Então, o ideal é que vocês deem alguns retoques depois de seco, tá ok? Perfeito. Olha, tem mais perguntinhas chegando. Que delícia. Quero mandar um beijo antes pro meu time, de Ana Queiroga e de Leide. Também sinto falta, até as meninas. Olha o time chegando aqui, gente. Minhas atacantes. Meu que Deus, delícia. Sem falar em time, deixa eu mandar um beijo pro Estilotex. Por porque se eu não mandar um beijo para o Estilotex. Olha, muito obrigada, Simone, viu, meninas? Tá acompanhando aqui a gente. Um beijo. Todas as meninas da Estilotex, pessoal super inteiro. Super especial, todas elas. Equipe maravilhosa. Equipe sensacional. Ó, aqui no nosso coração. Beijo para esse time queridaço, parceiro nosso aqui. E olha aí, de Leite, que tá chegando, linda. Tá sempre aqui com a gente. Obrigada. Ela fez uma pergunta bacana. Sim. Prof, tem segredo? Algum segredo na posição de segurar o pincel para dar uma pincelada mais suave? Como que você Na verdade, indica? Gente, vão treinando não dobrar o filamento inteiro do pincel, tá? Primeiro que se a gente dobra o filamento inteiro, deixa eu aproximar a câmera que eu mostro pra vocês. Aqui embaixo, olhando na pinceladinha. Isso, ó. Se eu dobro assim, eu vou estragar o meu pincel e eu vou deixar marcado. O ideal é que a gente trabalhe só com a pontinha dele, ó. Só a pontinha mexida, tá vendo? Certo. Esse é o ideal. Então, treinem isso. A leveza de trabalhar só com a pontinha do pincel. Perfeito. Tá bom? Ó, e pra finalizar, a gente atende o seu pedido. Lia Toledo, ela falou, dá tempo de pintar os cabinhos? Queria saber a cor. A gente fala pelo menos da cor, né, Vê? Sim, se eu falo sim. Se quiser dar uma pinceladinha. Ó, aqui, gente, pra fazer aquela luz bem marcada, é colocar o pincel maleável, ó. Faço um risquinho, posso fazer outro pequenininho. Que isso significa vários risquinhos de luz? Que não tem a luz, a incidência da luz em um único lugar, tá? Então, eu posso colocar aqui também, ó, outros pinguinhos menores, tá vendo? Certo. Pra parecer uma luz mais... Tem um foco de luz, mas também tem vários outros pontos, perfeito. Tá? Perfeito. No cabinho, a gente usou verde pistache pra preencher, verde oliva pra sombrear. E nas pontas, nós usamos o sépia outono, o mostarda e o branco. Olha só, tá? Gente, que 10! Vou mostrar agora pra vocês aqui, grande Wesley que está aqui, Wesley Mendes, maravilhoso, olha aí, ó, que pano de tecido, pano de copa, maravilhoso, lindo pra presentear. Lembrando que tudo é Estilotex. Tudo Estilotex. Tudo Estilotex. Desde o tecido xadrez. Isso, até o tecido de frutas. Esse fundo preto valoriza muito. É preto e amarelo combina super, né? Nossa, então, adoro, a gente aproveitou para fazer a combinação. E lembrando que esse tecido pano de copa, que todo mundo se interessou aqui na cor amarelo girassol. Exatamente. Olha, edição limitada. Tomara que tenha sempre, porque eu amei essa É só vocês sempre pedirem, gente, que daí a Estilotex atende o pedido de vocês. Olha aí, ó. Simone, a gente vai... Pode a gente pedir também? Fica o pano de copa dessa cor amarelo girassol maravilhoso e com essa pintura incrível da Verônica. Olha, tá arrasando. Por favor, vocês que estão aí, compartilha essa live. Tem várias dicas. Você que tá chegando agora, não deu tempo de assistir, não tem problema não, porque o link de acesso vai ficar disponível na nossa página da Vitrine no Face e no YouTube também. Pode assistir, rever quantas vezes quiser e principalmente fazer junto. Separa as cores, separa a tinta. E Tati, como é que eu encontro o risco? Não tem problema. O risco vai hoje aqui. Está aqui. Isso aí. Na nossa página. Qualquer dúvida que vocês tiverem, tanto dos produtos de Estilotex quanto da pintura, é só entrar em contato com a gente nas redes sociais, no WhatsApp da Estilotex. É isso, né? Mesmo, ó, Vê Artes e Presentes. Isso, né, no Vê? Facebook e no Instagram, @vartes. Olha, então procura, segue essa prof queridaça, fazendo sempre coisas lindas. Cada vez que a Verônica vem, eu falo, Verônica, você cada vez traz, assim, uma novidade, que é um mar de novidade. E é tudo muito lindo, caprichoso. Sou fã mesmo de carteirinha da Verônica, ela sabe disso. E Vê, eu quero te esperar pra próxima já, sim, por favor. Pode esperar. E você precisa mandar um beijinho pra minha mamãe. Ai, por favor, eu vou mandar. Maria do Rosário. Isso. Olha, beijo, a senhora tá aqui do meu coração. Olha, eu te perguntei da senhora pra Verônica, ó. Assim que eu cheguei, mãe, ela perguntou. Verdade, eu perguntei, ó, linda, querida, sempre aqui com a gente, no coração e também quando a gente vê pessoalmente aquela alegria, aquele amor. Então, ó, mandar um beijo recheado de coisas positivas, coisas boas. E pra você que tá aí também, lembrar que amanhã tem pintura, tem, nem te conto. Olha aí, ó, amanhã lá de Marilena veio pra São Paulo, tá vindo aqui. Quem que vai vir aqui? Juari, você! Juari vai estar conosco aqui amanhã, nessa quarta-feira, 12h30. Então, vamos fazer uma bagunça juntos aí, que delícia. E Verônica, te
agradeço demais. Eu que agradeço e agradeço a Estilotex também pela oportunidade e pelos ótimos produtos, claro. Nossa, com certeza. Ó, Estilotex sempre arrasando nos profs e na qualidade dos produtos. Beijo pra vocês e uma semana maravilhosa. A gente ainda se vê amanhã ao vivaço, 12:30. Ligadinha aqui, eu e você, você e eu e todos nós juntos, aprendendo sempre uma arte diferente e uma, muita coisa boa chegando de novidade. Vai ter semana especial, Dia dos Namorados. Vai sim, se prepara, semana que vem, hein? Beijo pra vocês. Beijo, Vê. Beijo,